E aí, galera do canal, tudo bom? Eu sou o Matheus e gravo mais um vídeo com vocês. E aqui eu estou junto com o Arthur Block. Vem cá, mano. Calma, sumiu, galera. Galera, aqui vamos fazer um vídeo de acampamentos. E aqui estou com o Cauã. Ei, bora. Não fui eu? Foi sim. Bora, galera, aqui. Galera, eu sei fazer uma fogueira graças aos cheats. Vamos aqui. Para. Vem, galera. Vamos ter que sobreviver. Vem. Uhum. Aquela gigante. Ai, meu Deus. É o bico. Bora aqui, ó. Ovelha. Pega ali, ó. Vai, vou. Mano, melhor ovelha branca que vamos pegar, galera. Calma. Já não falou pra você? É por causa que quando a gente faz um acampamento... Ó, galera, só pra marcar nosso acampamento. Sabe onde vai ser? É aqui. Bora no espaço. Bora no espaço mais aberto. Aqui em cima, ó. Bora, galera, aqui, ó. A gente vai viver na floresta. Ali, ó. Na floresta. Que bom, pra se acabar. Eu matei uma mãe, galera. Nossa. Eu achei um buraco pra nós morar. Vem cá. Não, ali não. Não, ali não. Ali, ó. Bora, pula. Ai, galera, eu caí errado. Pular na água. Aí tá com fome. Quem tá com fome? Quem tá aí com fome? Eu tô. Eu tô. Ali, ó. Tô bem com esse movimento. Bora, galera. Arthur não pode matar a ovelha. Eu não tô com fome. Já trocou. Vamos aqui ao ponto, galera. O centro da negócio aqui, desse troço aqui, que eu não sei o nome. Quem tá comendo? Eu. Você comeu, velho? Carne. Eu achei um frango. Vocês estão aí, não parece? Eu tô pegando madeira. Não. O Matheus acabou de cair e morreu. Pera aí, galera. Deixa eu ligar o TP aqui. Calma, fica aí, que eu vou dar TP em você. Não, tô seguindo o Arthur. Comida. Pulou. Comida! Onde vocês estão, galera? Acampamento bem aqui, pronto. Aqui, toma um presente. Pera aí, deixa eu fazer aqui a marca do nosso... Deixa eu fazer a marca. Fica quieto, vai. Small Fire. Tiozinho, né, galera? Tio. Todo mundo pro carne. Aqui, ó, galera. Esse é... Toma aqui. Não é flor, né? Eu já tenho 5 dessas, calma. Vou matar a ovelha. É só branca, galera. Bora, galera. Custa 500 conto. Calma, cadê a madeira? Preciso só lá da madeira. Preciso de madeira. Eu tenho branca. Madeira branca, tá. Me dá. Faz graveto, craft table. Nossa, com você. Só deixa eu pegar. Matar um porco. Ah, não, Arthur. Arthur, o que tu tá fazendo? Ali, Matheus, uma carne. Galera, vocês podem ver que não tá andando. Minha mãe não tá andando. Centro, galera. Eu vou dar... Calma! Se tu achar a ovelha branca, mata. Eu matei uma ovelha.
Branca? Branca. Então me dá aí a lã dela. Pera aí. Você vai fazer tua cama? Aqui. Não. Agora não. 3 jantares. Obrigada. Me dá os gravetos. Calma, eu vou fazer a black. Pera aí, galera, rapidão. Pronto, galera. Vou aqui agora. Ah, pá. Eu tenho 4 carnes de porco. Galera, o Cauã, a gente já foi acampar uma vez e o Cauã parece que nem gostou. Meu, não gostei. Eu gostei, mas alguém ficou me... Matei galinha. Arthur, cadê a lã? Vamos ver ali. Cadê a lã? Só que tem que ser branca. Lã branca, me dá branca. Dá lã branca. Deixa eu fazer, eu faço qualquer coisa. Sou São Eu Poiteiro. só faço coisas e o Matheus é... Coisa de barraca. O Arthur pega comida. Me ajuda. Tá, Lance? Cauã, aqui ó, a lã tá bem aqui ó, se tu quiser. Tem uma lã bem aqui pra tu fazer. É pra tu fazer carpete. Galera, é pro Cauã fazer carpete. Cai, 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 cai. Carpete. Cai, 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 pete. Já chamou o velho? Mais uma vez, pega aquela. Já peguei. Cadê você? Eu construo e o Arthur pega comigo. Pega. Faz tudo. Vai me dar? São Poiteiro de São Josué. Ah, mas quem somos todos, hein? Vamos começar fazendo a nossa. Eu vou pegar madeira e fazer baú, porque eu vou... Gente, pra... Me dá. galera, nossa fogueira está pronta. Eu vou morrer com fome, eu vou me matar. Só deixa eu pegar baú. Vem cá. Será que eu... Aqui. Galera, eu vou terminar o vídeo por aqui, né? Calma. Então, eu já tô pegando madeira. Então, galera, Só para. esse foi o vídeo. Espero que Cadê a tenham carne? gostado. E tchau!